No Tag de Volta, galera, vamos mostrar agora o que o presidente do Monterrey falou sobre o Funes Mori. Por quê? Porque o presidente dele, do clube, né, do Funes Mori, falou do Monterrey, que tem aí os direitos do Funes Mori, acabou de falar que aceitou uma proposta do Grêmio, mas isso atualizado agora, tá? Porém, o Funes Mori está vendo uma outra alternativa. Espera aí no vídeo que eu vou explicar tudo aí pra vocês, beleza? Antes de mais nada, gurizada, vai lá na ntgimports.com.br, olhem as camisas de time que tem por lá. Tá rolando promoção, tá? Primeiro tem o cupom de 5% de desconto, que é o NOTAG. Tu vai botar, quer comprar uma camisa, ganhou 5% de desconto, frete grátis pra todo o Brasil. Ou então, se tu quer comprar um presente pra ti, pra tua família aí, quer comprar 3 camisas, mano, tu vai comprar 2 e tu vai ganhar a terceira de graça. Exatamente, vai colocar 3 camisas no carrinho, colocar o cupom COMPRE2LEVE3 e tu vai estar ganhando a terceira camisa. Vai lá que é por tempo limitado, até o final desse mês, beleza? Gurizada, vamos lá então, vamos explicar o que tá acontecendo. Eu trouxe no último vídeo que o Grêmio tinha aumentado sua proposta para 2,5 milhões de euros. Até então não tinha sido aceito ainda, né? Diz que o Monterrey estava até pensando na possibilidade de aceitar entre 2,5 milhões de euros e 3 milhões de euros. Porque os 7,5 milhões era muito dinheiro e não estava tendo o clube interessado por este valor, né? Para pagar tudo esse dinheiro aí pelo Funes Mori. Pois bem, aí hoje temos duas informações, uma da Gaúcha ZH, que o Grêmio estaria enviando uma nova proposta, e essa nova proposta que estaria sendo enviada, de fato, pode ter sido essa proposta que eu falei pra vocês, que foi aceita pelo presidente do clube, tá? Que o investimento do Grêmio tinha sido de 2,5 milhões de euros, uma proposta, né? E que o clube estava pedindo 3 milhões de euros. Aí ficou em aberto. Será que o Grêmio aumentou, chegou num acordo com o presidente do clube pelos 2,5 milhões ou pelos 3 milhões de euros? De euros, não, de dólares, desculpa. Eu falo euro e dólar, mano. É que o valor da... Na conversão dá praticamente o mesmo, tá? Mas 3 milhões de dólares, cerca de 14 milhões e meio de reais. Então, com esta proposta, o presidente do Monterrey diz que aceita, tudo certo. Aí, beleza, libera pro Grêmio, tranquilamente. Porém, tem uma outra questão. O presidente também confirma que Funes Mori está vendo outras propostas mais atrativas, ou seja, no meu ver, o que isso pode significar é que o jogador está querendo mais dinheiro, está querendo para um clube que pague ainda mais, tipo Arábia, Europa, Estados Unidos. Mas vamos dar uma olhada, uma ouvida no que o presidente do Monterrey falou. Bora ouvir. Bueno, mira, inclusive te voy a dar una primicia aquí enfrente de la cámara. Recientemente tuve una plática con Rogelio y él nos ha manifestado que no desea tomar la opción de Grêmio. Só, eu vou tentar traduzir um pouquinho, tá? Pra quem não entendeu. Rogelio é o nome do Funes Mori, tá? Que é Rogelio Funes Mori. E aí ele disse que o Rogelio não se interessou de ir ao Grêmio. Vamos lá, ó, bora lá. Dado que no desea tomar la opción de Grêmio. Entonces, aunque hay una propuesta formal de parte de Grêmio y que nosotros hemos aceptado. Uma proposta formal pela parte do Grêmio que nós aceitamos. Aceitamos. O Monterrey aceitou a proposta do Grêmio. Rogelio ha decidido no tomarla y entonces Grêmio no será un destino para Rogelio. Grêmio não será o destino de Rogelio. Sin embargo, hay un par de otras oportunidades, quiero decir, para él,
que pudieran ser atractivas. Entonces, Rogelio es un jugador muy importante para el club. Hay un par de otras oportunidades, quiero decir, para él. Outras oportunidades, ele quer avaliar outras oportunidades para ele que sejam mais atrativas. Que pudieran ser atractivas. Entonces, Rogelio es un jugador muy importante para el club, es un histórico de nuestro equipo y por lo tanto tiene todo el derecho a analizarlas y a decidir con calma. Después veremos, después de esa decisión y después de que comience el torneo y cómo estemos conformados, qué sigue. Pero por lo pronto está el análisis de esas posibilidades que a él le han surgido y hasta ahí estamos. Então, basicamente é isso, tá? O Monterrey aceitou a proposta do Funes Mori. E, a princípio, o Funes Mori ainda não se decidiu, tá? O que foi dito pelo presidente é que, provavelmente, o Grêmio não será o seu destino. E ele tá avaliando outras propostas. Cara, eu não sei o porquê que não decidiu vir pro Grêmio. Eu, no meu ver, ele não quer vir pra América do Sul. Pô, não aceitar o Grêmio? Aí é sacanagem, né? Ele sabe a grandeza do Grêmio, então não sei o porquê ou motivo dele ter recusado o Grêmio. Pode ser pela questão de ele, de repente, querer mais dinheiro mesmo, como eu disse. E para um país mais milionário, com mais poder aquisitivo. Na Europa, na Arábia, na China, cara, qualquer lugar. Qualquer lugar. Na Ásia, Europa, nos Estados Unidos, né? Também, cara, qualquer lugar ele ganharia mais, né? Então pode ser esse o motivo. Agora o que vai acontecer. A gente não sabe. Se o Funes Mori vai voltar atrás, se ele vai ver as propostas e vai pensar, pô, mas de todas aqui a melhor é a do Grêmio. Pode ser. Pode ser que ele olhe, pense, pô, a melhor proposta realmente é a do Grêmio, então vou ficar aqui no tricolor. Pode acontecer. Pode. Não, cara, futebol é dinâmico. Porém, hoje, nesse momento, o que o presidente do Monterrey falou é o destino dele não será o Grêmio, ele tá analisando outras propostas. Beleza? Gurizada, deixa o teu likezão, te inscreve no canal, compartilha o vídeo e vamos lá, mano. Vamos rumo a sei lá quantos mil inscritos aí. Tamo junto? É nóis, valeu, fui!